E aí galera, aqui quem fala é o Lupex. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouco sobre a segunda revisão do Hyundai Creta, que é a revisão do 20 mil quilômetros. Vou passar algumas informações, alguns detalhes que eu sei que proprietários e futuros proprietários têm interesse. Eu estou com esse carro aqui fez 2 anos e semana passada, hoje é uma terça-feira, na sexta-feira passada, eu fiz a segunda Vou revisão. passar alguns detalhes para vocês sobre os itens que foram trocados e ao final do vídeo eu vou falar sobre um fato que aconteceu com esse carro. Bem, para quem tem curiosidade, assim como eu fiz no vídeo anterior aí, a primeira revisão, eu falei o que foi trocado, quanto gastou. Para quem não assistiu esse vídeo e tem interesse, basta clicar no card que vai aparecer aí no canto superior do vídeo. Bem, isso daqui é o manual de garantia do Hyundai Creta, é um manual simples. Em toda revisão que é feita na concessionária, você tem que levar o manual do veículo, porque lá vai ter, nas primeiras páginas aqui tem, eles preenchem com o nome do proprietário, o que no caso é o primeiro proprietário, a placa do veículo, o chassis. E aqui tem mais pra frente, exatamente aqui, especificamente na página 21 desse manual, fica o registro de manutenções. Como vocês podem ver, a primeira manutenção foi realizada no dia 5/9/2018. Esse veículo aqui, ele não atingiu a quilometragem, que é a primeira, são 10 mil quilômetros ou 1 ano. O que acontece primeiro você tem que fazer. Então, se atingiu 10 mil quilômetros em menos de 1 ano, você tem que ir e fazer. Agora, se não atingiu a quilometragem, você espera os 12 meses e faz a primeira revisão. Bem, então esse veículo aqui, na primeira revisão, ele estava com 6.882 quilômetros. E na segunda revisão, que foi agora, no dia 6/9/2019, ele também não completou a quilometragem que eles exigem. Foi feita com 14.685. Então vocês podem ver, agora está com 15.060. Eu andei alguns quilômetros com o carro e nessa revisão eu tô com a nota aqui, eu vou mostrar para vocês. Primeiro eu vou mostrar aqui que tem pelo site. Daqui é um Hyundai Creta 1.6 versão automática. Bem, o óleo que é utilizado é o 5W30 da Shell. Vão 3,6 litros nessa segunda revisão. É trocado o óleo, né? Vão 3,6 litros. O filtro de combustível, o filtro de óleo, o filtro de ar-condicionado e o anel de vedação. E aqui eles colocam o tempo de operação, 7 horas, deu uma horinha, coloquei. E o valor total, R$ 555,91. Esse valor é tabelado, então saiu o mesmo preço da nota fiscal. Só que acontece o seguinte: na primeira revisão foi cerca de 200 e alguma coisa, eu não sei precisamente, mas foi acho que R$ 230. E a única diferença que teve foi o filtro de ar-condicionado. Creio eu que o filtro de ar-condicionado não seja esse preço, não seja desse preço exorbitante, porque é um elemento filtrante basicamente simples. Então eu acho que essa segunda revisão teve um valor um pouco salgado pela mão de obra, pelo que foi realmente trocado. Não foi quase nada. Foi só o óleo, o filtro de óleo e o filtro de anel. O filtro de ar-condicionado e o anel de vedação são itens de preço ínfimo, tirando o óleo, são valores que, se você procurar no mercado, são valores bem Para acessíveis. quem me acompanha sabe que eu tenho um Audi A3, e o Audi A3 eu tenho um certo cuidado porque ele tá mexido. Eu fiz alguns upgrades nele. Então eu utilizo nele o óleo Motul 8100. E é um óleo que, se você procurar no mercado, aí vai ver que é muito mais caro que esse daqui. Então eu troco filtro de óleo, eu troco óleo de boa qualidade, muito melhor que esse, e eu gasto, se bobear, um pouco menos que Bem, isso. outro detalhe, hein, que eu tenho que mostrar para vocês aqui na nota, se vocês repararem, tá tudo especificado aqui os itens que eu falei: o filtro de combustível, o filtro do ar-condicionado, filtro de óleo, anel de vedação. Então ele faz essa soma aqui, R$ 310,47 de peças. E
R$ 245 de mão de obra. Agora tem outro detalhe que eu tenho que contar para vocês. Quando eu levei esse carro na concessionária, o consultor de pós-vendas disse que, devido a uma quantia de proprietários reclamando de uma infiltração nos faróis do Creta, tá tendo uma espécie de recall da própria montadora, da Caoa, que eles estão, não sei, não entendi muito bem se eles estão trocando um anelzinho ou alguma juntinha, alguma borrachinha dos faróis, dos dois lados. Então vocês podem notar aqui, ó, aplicação do adesivo, ambos os lados, R$ 119, que isso está sendo bancado pela própria fábrica. Então, para quem for levar o carro para fazer a manutenção, a revisão, o meu eu levei agora em setembro de 2019, eu não sei quando começou e até quando vai ficar, quando eles vão fazer essa manutenção. Então, se o consultor não falar, eu acho legal perguntar. Só que olha o que aconteceu. Então, na sexta-feira, no final da tarde, eu peguei o carro do pós-vendas da Hyundai. Peguei o carro, fui para casa, parei. Ficou o final de semana lá estacionado, usei o outro carro. Na terça-feira eu fui sair com esse. Eu notei que tinha uma manchinha ali, parecia uma sujeirinha, próximo ao farol esquerdo. Então eu fui lá, tentei passar o dedo, fui reparar bem. Conseguiram trincar o para-choque ali ao lado do farol esquerdo. Achei por parte deles que agiram de má fé. Porque o mínimo que o mecânico deveria ter feito é avisado o consultor, o gerente, para ter avisado ao cliente. Se eu não tivesse visto essa trinca no para-choque nesse dia, ou ter demorado algumas semanas para ter notado, provavelmente eu não ia ter nem... Não ia lembrar, não ia ter como provar que foi lá. Então eu vi esse trinco no para-choque, eu fui direto na concessionária, conversei com o consultor, pedi o checklist, tirei uma cópia do checklist, porque lá no checklist, para quem não sabe, eu trabalhei em concessionária por um bom tempo, eu sei que é praxe deles fazer um checklist geral do carro para ver se tem alguma avaria, e lá nesse checklist estava escrito sem avarias. Então eu fiz uma cópia por precaução, porque o consultor me atendeu prontamente, fez uma solicitação de um novo para-choque, só está esperando chegar na concessionária para ligar e agendar um dia para fazer a troca. Então agora eu estou no momento de espera para ver se realmente vão fazer a troca ou eu vou precisar acionar o judiciário. Bem, então eu peço que, para quem for aí, ficar atento, principalmente se fizerem essa manutenção aí nos faróis, eu acho um ponto muito bom para se atentar, porque na hora da correria a gente pega o carro, não nota muito bem se teve alguma amassadinha, algum risco, e isso é uma coisa que a gente sempre deve se atentar, sempre dar uma olhada geral no carro, porque depois de alguns dias fica muito difícil provar onde foi, quem fez. Então é complicado. E outra coisa que eu acho legal comentar também é a diferença de preço aqui da versão 1.6 para 2.0 na mesma revisão, que é a segunda revisão de 20 mil quilômetros. A do 1.6 sai R$ 555,91 e a 2.0 574,14. Os itens trocados são os mesmos. O que muda aqui, que é 3,6 litros no 1.6 e 4 litros no 2.0. Uma coisa que eu não entendi muito bem é que é utilizado 0,7 horas para essa manutenção no 1.6 e 0,9 horas para essa manutenção no 2.0. Eu não sei, eu não entendi muito bem, porque essa diferença de 3,6 litros para 4 litros de óleo, adicione de 0,7 horas para 0,9 horas em tempo de operação, eu não, sinceramente, eu não entendi muito bem o porquê. Não acredito que vai ficar esse tempo a mais só para colocar esse tempo todo, né? Esse pouquinho de óleo. Bem, e só para finalizar o vídeo, esse Creta tá com 15 mil quilômetros. Para esse período de 2 anos, é um carro que relativamente não rodou muito. É um carro que é muito bem cuidado. Eu tomo muito cuidado. Eu evito pegar buraco, é um cuidado. Eu, como particularmente gosto bastante de carro, eu tenho cuidado com todos os carros. Então, não é um carro que eu esguelo, que eu forço muito. De manutenção, motor, câmbio, suspensão, até o presente momento, não apresentou nenhum problema. O que até agora, que eu não gostei muito desse carro, é que com essa quilometragem,
o nível de barulho interno já deu uma boa aumentada da primeira revisão para a segunda revisão. E acredito eu que quando esse carro atingir cerca de 30 mil quilômetros, o ruído interno, o barulho interno já vai estar bem alto. Porque se você reparar para dar uma olhada, o acabamento é todo de plástico, é muito plástico, então não tem muito segredo, Segredo, já né? tá fazendo alguns barulhos, principalmente na parte traseira do carro. Imagino eu quem não tem muito cuidado com o carro. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem tiver alguma dúvida, pode deixar aí abaixo nos Para comentários. quem Quem não me segue no Instagram, siga lá, é @lipex, em vez do i é o número 1. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva e até o próximo vídeo. Valeu e falou!